Acabamos de chegar a Maldivas de Salento, pessoal. Olha que paraíso. Tá vendendo, vende com ele pico uma cara. Otranto, né? É uma cidade dentro do castelo. Praticamente a vida noturna, a vida normal, né? Dentro do castelo. E hoje está tendo festa aqui. Aí a gente veio passear aqui na Otranto. Olha, gente, estou no meio do castelo. É uma cidade dentro do castelo. E aqui, cada angolinho, cada lugar que a gente passa tem uma descoberta. Olha que igreja bonita. Bem grande, né? Pena que tá fechado. E aqui tem uma pequena rua, né? As pessoas moram aqui. Aqui tem uma sorveteria. E nada. Estamos aqui na descoberta da cidade.
medieval.